One. Medic! Oh! Magic! Oh, what? Alert! The control point is being captured. We have lost the control point. Скажи тому гесла. Скажи тому 50. Deve tomar gás. Vou 150. Medic! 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 Take your doctor! Thanks, Doc. Medic! How's that even? Medic! Medic!
Vou entrar, vou entrar. Não morrer, velho. Medic! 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 Levei, soldier. Medic! Gonna be all over my face! Passando scout atrás, velho. Vai passando atrás, atrás. Ele tá miadão, velho. Ô, velho, dá flash no demo, velho. Senão já era, velho. Três mortos, três mortos. Céu de trás. Medic! Medic! What the fuck? Foi mal. Foi mal. Medic! Tá precisando de uma pá. Nem demais eles lá, velho. Tudo de forma. Tô aqui na serra, velho. Bora, bora, bora aí. Medic! Vai muito dano, velho. Tem nada pra lá. Medic! Eita, porra!
último 40 aí embaixo aí, velho. Tem sniper lá no fundo, lá na direita, lá em cima, velho. Eu tô assim. Medic! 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 Resultado em 3. Nossa, tá melhor. Você acha que ele? Medic! Vamos puxar, né? Só 3 aí, ó. Vem. Vem, porra. Só eles têm bastante pouco. Medic! Vinte e quatro no scout. É scout, tamo sem. 50 de vida.
pular, na hora que ele pulou, pulei junto. Vem cá, Wade, vem cá. Vem cá aqui, ó. Vem aqui. Hey, thanks, Doc. Medic! Aqui já. We have secured the control point. Deu uma maçã do lobby. Medic! Medic! Peguei sniper. Mas o capô é spider não, guilda. Só falta esse detalhe. Boa, mata o Lé. Estão querendo forçar de qualquer jeito aqui, ó. Calma aí, bora aí. Um, dois, down lá, bora. Acabou o Uber já, velho. Tem vontade. Never. Ajuda o Neves, meu Deus! Falta ele, falta. Vem cá. Eu aqui, vou deitar o tiro de design. Medic!
Volta aí, Mendes, conseguiu. Volta ali. Só nós dois, só nós dois. Volta aí. Ah, não, tio. Qual é a que eu paro? Medic! We have lost control. Ih, para mais não. Não. Medic! Medic! Hey, thanks, Doc. Sim, sim. Bastante lá também. I'm gonna be all over ya. Jeta. Medic!
Não tá esquerda. Deu muito dano lá. Nem para. Medic! Sem munição, velho. Munição. Zara. Nem os dois foram. Vem pra aqui, Medic! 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 Sniper. Medic! Passou aqui, Jorge. Dá gás. Medic! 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 Calma. Victor! Um sniper, velho. Acho que vai escapar. Victory!